Nada se dore. Adesso sabe bere. È una birra. Oh Mitro, para de comer caralho. A ver quem é o batuteiro? Hã? A ver quem é o batuteiro? Sou eu! Epa, eu estou com sorte! Olá! Olá, Martim! Martim! Nunca jogar! Ah, um bocadinho ainda? É o quê? Explica-me! Coisa que quer sempre comprar aquelas coisas para a gente deitar fora, estás a ver?